estar com as asas, lá de Santa Mónica, bem limpinho. Meu pai, estás com um microclima ali, mas estás com as casas ali. Microclima, estás com as casas ali. Já ganhaste de papel. Já estás a pôr. Não, é que aqui não se deu patadinho, nem sequer entrava ali o reboco. Pois. Não, ele tirou o papel para o reboco poder entrar. Quando foi da gripe das aves, a tua irmã contou-me que o gajo comprou um batelão de gaixas terafluminado teniflu. Epá, oh Joe. Não, ele fez umas omeletes para o pequeno almoço, mesmo fora de prazo, a ver se aquilo servia para alguma coisa. Isto é cheio, não está ninguém a passar a marginal, mas deixaram o carro. Deixaram os carros cá a marcar pontos. Eu acho que há. Olha, olha, olha. Carro de pobre. Agora contente com estes leitos, mano. Não, isto é muito bom. Boa aquisição. Nós lá na empresa testávamos os leitos. Como a frota toda era Toyota, também vinham os leitos para test drive. Cada vez que saía um número novo, pumba, vai mais um para test drive. Show de bola mesmo. Olha, eu já tive um Rolls Royce. Tinha 12 anos, não, era a escala assim grandinha, tinha rádio e tudo, era dourado, era uma versão coupé muito fixe. Fala de esporte. Tinha bicicleta com rodas, boa velha. Foi uma guerra para o meu pai me tirar as rodas aqui. Então? Não querias andar sem rodinha? Ah, ele é que. Isto pois, claro. Depois tirou uma.